dia é hoje mesmo? Dia de acampar na floresta! Ai, eu tenho que me arrumar! Eu vou acordar o Lorenzo! Ai, socorro! Que dia é hoje mesmo? Dia de acampar na floresta! Eu tenho que acordar a Ana! Hoje é dia de acampar na floresta! Vou me arrumar! Eu também! Ai, eu não sei o que eu levo. O que será que eu levo nessa mochila? O que será que as pessoas fazem na floresta? Eu nunca fui numa floresta. Essa vai ser a primeira vez. Eu não sei o que levar. Oh, o que tá ali brilhando? É uma lanterna! Finalmente achei uma. Já tenho uma coisa pra guardar na minha mochila. Mas calma, eu ainda preciso de mais, acho que mais duas coisas. Já sei! Tive uma ótima ideia! Então, se a gente ficar preso em algum lugar, como que a gente vai abrir? Com um grampão! Vou pegar 2 pra prevenir. Prontinho, já peguei 2 pra prevenir. E vou aproveitar e vou pegar uma liquinha pra usar como um estilingue, se algum animal querer pegar a gente. Prontinho, acho que meu kit já tá pronto. O Lorenzo já tem muitas coisas dessas coisas de floresta. Ele já foi uma vez, essa vai ser a minha primeira vez. Ele tá muito animado sim, porque da última vez que ele foi, ele ficou muito ansioso. Só que dessa vez nós vamos para uma floresta diferente da que ele foi. E nós estamos com medo. Bom, então, acho que meu kitzinho já tá pronto. Agora eu vou lá ver o que o Lô tá fazendo. Lô! Eu vou procurar aquele grupo da floresta que eu tinha guardado. Ué, sumiu. Agora que eu lembrei! Ah, não! Quando eu fui pra floresta, eu joguei tudo fora. Eu vou procurar outra coisa. Até agora eu só coloquei lanterna. Ah, uma coisa pra ver essa melhor. Já sei! Um imã. O que, Marinha? O quê? Ah, você tá aqui? Tô. Eu já terminei de arrumar minha mala. Mas só tem uma coisa faltando. Deixa eu pensar. Comida! Óbvio! Como que a gente vai fazer comida na floresta, né? Já sei, vamos levar carne bem gostosa. Sim! Aqui tem muita comida. Vamos lá pra cozinha e vamos pegar carne e vamos colocar bem aqui. Mas precisamos de outra coisa para sobreviver também. Já sei! Vamos levar uma jarra de água. Isso! Mas Porque, sem cara, água a gente não vive. E eu ainda tenho que trocar de roupa. E você também. Tá. Eu esqueci de levar duas coisas. Eu vou levar uma corda que vai que aparece um bicho gostoso ou uma fruta muito alta. Sim, bicho eu não tô afim de comer não. Mas fruta até que sim. Então eu vou botar a cordinha aqui. Agora eu vou lá pro meu quarto porque eu tenho que trocar de roupa porque eu não vou de pijama, né? É claro. Tchau, maninha. Tchau! Ai, Lô, eu tô com medo da gente sozinho. Vai que tem algum bicho perigoso lá. Dizem que lá tem um dinossauro bem feroz que gosta de comer criancinhas. Ai, seu chato, para de me passar medo! Ah, eu só tava brincando, medrosinha. Vamos, já chegou a hora. Pega aí sua mochila, a nossa mochila de comida. Tá. Vem? Tchau, mamãe! Tchau, mamãe. Tchau, bom passeio. Muito obrigada. Fala pro papai que nós mandamos um beijo pra ele. Tá bom, pode deixar. Cuidado. Tá bom. Tchau. Tchau. Estou ansiosa, Lô.